Surrounded by veterans, the new Brazilian president is an all-powerful force. Jair Bolsonaro is the first military man to come to power since the end of the dictatorship in 1985. 3 weeks after his election, he attended the 73rd anniversary of this infantry brigade where he began his career. Somos todos nós forjados com o aço na escola de paraquedistas. O nosso lema é Brasil acima de tudo. How did this former captain become president? His victory can be summarized by the well-known Brazilian acronym BBB, Beef, Bibles and Bullets. In other words, evangelicals, the military and big landowners. Three ultra-conservative forces who united to elect the most fitting candidate to appease an electorate in search of order and morality. Militar tem pulso. Quantos passaram lá e não fizeram nada? Na era dos outros militares foi muito bom. Agora não. Nesses 14 anos dos outros governos, não foi como está sendo, como foi e como será, se Deus quiser. Brasil acima de todos, Deus acima de tudo. De todos? Não, de tudo. O Brasil acima de todos. Não, Brasil e acima Deus de acima tudo. De tudo. É Brasil acima de tudo. Esse Brasil acima de tudo foi criado aqui dentro da Brigada Paraquedista. Eles sentiram o momento adequado, não é isso, Coronel? This man is Colonel Ustra's brother, accused of torturing the former president Dilma Rousseff under the dictatorship. O Brasil é conservador por excelência, mas não é atrasado, não. É conservador porque preserva valores. Os valores, família, segurança, tem militares, tem evangélicos, tem a bancada da bala, como dizem aí. Mas todos estão irmanados num só objetivo, mudar o Brasil. Essa é a grande ideia, mudar o Brasil. O Brasil estava num caminho muito ruim. Vamos ver se consegue, né? Tá. Jair Bolsonaro's victory is the culmination of a long road to power, led by the country's major conservative forces. The military and the evangelicals, these reactionary Protestants, are now all powerful. A bancada evangélica é muito importante, não é para mim, não é para o Brasil. Eu reconheço o valor deles. Mas e o que não é evangélico, por exemplo? Não tem problema nenhum. O que todos nós queremos? Que os nossos filhos sejam melhores do que nós. Escola é lugar de você aprender uma profissão e também ter noções, né, de cidadania, de patriotismo, de amor à pátria. É isso que nós queremos. E não ficar com a história de ideologia de gênero ou formando militantes. Isso que nós não queremos. Mais de 62% da população brasileira é de baixa renda. O senhor pretende manter os projetos sociais em vigor e criar novos para atender a população brasileira? O projeto social tem que ser para tirar a pessoa da pobreza e não para mantê-la num regime de quase dependência. Nós não queremos nenhum brasileiro dependendo do Estado. Não é festa, não vai ser mais dessa maneira. Obrigado, pessoal. Senador, uma palavrinha? A year ago, Jair Bolsonaro was only predicted to gain 4% of the vote. Today, he is president. Without the help of the three beefs, he would never have succeeded. Beef, Bibles, and bullets. What lies beyond these words? And how far will they go now they have the power? This is the most conservative evangelical church in the country, the Assembly of God. It has 12 million members. Jair Bolsonaro was elected less than 48 hours ago. He is expected any minute, and it is no coincidence he has chosen this church for his first public appearance. Here is the man who helped him win, the architect of his victory, Silas Malafaia, the country's most influential pastor and a very close friend of the new president. Eu creio.
The police are wearing T-shirts with a Kalashnikov on them, the emblem of Bolsonaro's campaign in favor of the right to bear arms. Messias! Messias! Bolsonaro! 70% of evangelicals voted for Jair Bolsonaro. He is their savior and shares their values. Eu quero agradecer também a Deus por essa missão. Porque o Brasil está numa situação um tanto quanto complicada. Crise ética, moral e econômica. Eu tenho certeza que não sou o mais capacitado, mas Deus capacita os escolhidos. The country's major churches have been working for years to gain power. Silas Malafaia built up a media empire and put it at Jair Bolsonaro's disposal. His television show, The Victory of Christ, has been broadcast for over 30 years. Malafaia defends traditional family values. He fiercely opposes abortion, still banned in Brazil and punishable by 4 years imprisonment, and gay marriage, made legal in 2013. Escuta, querido, ninguém está aqui para proibir ninguém de ser homossexual. Todo mundo sabe disso. Isso é uma questão pessoal. Agora, casamento é o que eu sempre defendi. Casamento é coisa de hétero. Dá um outro nome para esse negócio. Se queremos ver uma nação melhor, sabe? Forbes magazine has estimated his fortune at over $170 million. It is he who convinced Jair Bolsonaro to convert from a Catholic to an evangelist, a baptism in the River Jordan in Israel, 2 years before the elections. Povo abençoado do Brasil, Jair Messias Bolsonaro, presidente do Brasil. Como ele é militar, ele aprendeu a amar, porque isso é uma das coisas mais importantes que eu vejo no militarismo. Fazer com que os caras amem a sua nação. Meu pai, falecido pai, é um oficial da Marinha ex-combatente. Eu aprendi isso, amar a nação. Esse cara tem gana pelo Brasil de querer melhorar. A month before the first round of presidential elections, Jair Bolsonaro is stabbed. After being seriously injured and hospitalized, he will no longer speak in public. This is the turning point of the campaign. Silas Malafaia becomes his spokesperson. Que deixa qualquer indignado. Deus te abençoe, cara. Deus te dê saúde, viu? Te dê graça para suportar isso aí. Obrigado pelas palavras, obrigado pela oração. Obrigado pela confiança e dizer que a missão não é minha, não, é de todos nós. Silas Malafaia agreed to talk to us about his role as advisor. O jornal impresso. Quê?
a bagunça aí pra arrumar? Não, 43,5, 43. Fala, minha filha. Ah, nós estamos sem. Eu acho que toda pessoa que tem medo de mostrar alguma coisa é porque está devendo. Qual o problema? Isso aqui não é dinheiro de oferta, não é dinheiro de igreja? Qual o problema? Eu tenho uma editora, eu já vendi uma quantidade de livros monstruosa, eu sou o pastor, como conferencista, que mais recebia valores para falar, até hoje é assim, né? Quando eu sou convidado para uma conferência, então eu não preciso roubar. Esse livro aqui nós lançamos em setembro. Eu acho que nós já vendemos uns 25 mil livros desde o lançamento dele, de setembro para cá. The pastor is relying on Bolsonaro to ensure that creationism, the theory that the universe was created by God, is taught in schools. Tem um monte de temáticas aqui, ó. Criacionismo, certo? Cura interior, depressão. Por exemplo, o cara pode dizer, eu não gosto de evangélicos, eu não gosto da doutrina dos evangélicos, não tem problema. Agora, se eu disser que eu não concordo com o ato homossexual, eu sou homofóbico. Mas por quê? Malafaia has convinced the new president to appoint an evangelical pastor as minister of women, family and human rights. Esse vídeo aqui teve 5 milhões e 600 mil visualizações. Aí eu não vou ser hipócrita. Aqui no Brasil eu sou o número um. Influência de rede social. E também não apoio todo mundo, não. E chega perto da época da eleição, é quase uma romaria atrás de mim. Pra gravar vídeo, pra apoio. Eu falo, não, vai sair aqui já já. Já tô localizando aqui o vídeo aqui. Só aqui tem mais de 7 milhões. Ó, ele no hospital. Ó, eu falando quando ele tava internado. Aí eu fui lá dar uma palavra com ele. E tem um outro, esse tem 7 milhões e 300 mil só no Facebook. Esse aqui foi, dessa campanha, foi o maior. Botava os vídeos falando por ele, né? Já que ele não tinha como falar. Aí nós fizemos o papel de ser porta-voz de Bolsonaro. Se o sindicalista pode influenciar, se os líderes do ativismo gay podem influenciar, e por que eu não posso? Eu sou cidadão tanto quanto eles. Aqui, ó. His speeches are heard all over the country. Whilst previously a Catholic stronghold, Brazil has been shaken up by the rise of evangelical Christians. 60 years ago, they constituted 2% of the population. Nowadays, they represent nearly a third, 60 million followers. Their churches are present in cities, towns, and villages. Even garages have become places of worship. The faithful must contribute 10% of their income to these rich and influential churches. Their stronghold continues to grow. Anyone can proclaim himself a pastor, even children, who have great influence over their followers. João Vitor, just 10 years old, is Brazil's most famous child preacher. During the campaign, he called on his followers to vote for Bolsonaro. Não posso ir.
você for ver. Aquilo que você não conseguia, você vai conseguir. Porque é Jesus. João Vitor has become the political instrument of a growing community. Tonight, he begins a national tour, ending in Rio de Janeiro. His father, Leo, also an evangelical pastor, is his advisor. O Brasil, o povo de Deus hoje, no Brasil, ele tem poder de tirar e colocar quem quiser na cadeira. Bolsonaro, nós elegemos Bolsonaro. Mas se ele não fizer o papel, também a gente arranca ele lá. Na minha opinião, o Brasil ele precisa ser um Brasil melhor. Os políticos corruptos têm que sair e os políticos, as pessoas que querem uma visão melhor para o Brasil, que não seja farsa, que não seja enganação, que não seja mentira, eles têm que entrar. Eu tive isso, meio de mim, entendeu? Meu coração. Bolsonaro. Tonight, the young child preacher is expected in a small church in the Rocinha Favela, a poor and violent neighborhood. Você que trouxe as peças de roupa, você que trouxe a foto, por favor, coloque aqui. Seja Maria e comece a colocar. This is his mother. Like her husband, she is also a pastor. Despite his young age, João Vitor already has strong political opinions. Just like the new president, he stands against gay marriage. É a mesma coisa que o homossexual. Se Deus ele fez você como homem, é porque Deus ele tem um propósito com você sendo um homem. Agora, se Deus fez você como mulher, é porque Deus ele tem um propósito com você sendo uma mulher. Então, pra que se... Entendeu? Então, eu não entendo essas pessoas. Então Deus não pode criar um homossexual? Na verdade. Jamais Deus criou um homossexual. Deus criou o homem e a mulher, a fêmea e o macho. Não existe uma criação de Deus homossexual. Jamais existe. A Bíblia nos diz que quando Belsazar bebe vinho deles, ou seja, não misture as coisas de Deus com as coisas do mundo, não misture as coisas de Deus com as coisas de César, porque as coisas de Deus é santa e as coisas de César não é santa. As coisas de Deus é santa e as coisas de César não é santa. Então, ou seja, não brinca com Deus. All are in favor of the right to bear arms, one of Jair Bolsonaro's promises supported by the military. Da Constituição diz que o lar, a casa, é um asilo inviolável. Ou seja, se entrar na minha casa, eu tenho todo o direito de botar o cara para lá. Eu tenho criança, eu tenho família. Não sou a favor do confronto, não sou a favor do armamento, nem de tiro. Mas algo precisa ser feito. Pastor Carlos is a former drug addict. Nowadays, he preaches in one of Rio de Janeiro's most violent favelas. This is what convinced him to support the new president. Porque eu creio na Bíblia. Ela é meu armamento. São dois calibres, 66 tiros, dois canos. Velho e Novo Testamento. Tudo que é teu, da tua vida sentimental, da tua vida conjugal, da tua vida espiritual, não se preocupa. Está na palma da mão de Deus. E tudo que está na palma da mão de Deus não cai. Não se preocupa, a tua casa não vai cair e a casa dele não vai cair.
The evangelical community are also supporting Bolsonaro for another reason. The former military officer has promised to put an end to the violence ravaging the country. 64,000 murders just last year. In Rio de Janeiro, the army is deployed in favelas ruled by drug lords. Currently, the armed forces are led by a general. Clashes between the two camps are extremely common, leading to new victims every day. Tonight, the 41st Battalion is burying one of their men with honor. All of these policemen voted for Jair Bolsonaro. Sabe que pode acontecer, mas quando acontece, mesmo sendo uma coisa esperada, acaba, enfim, pega a gente de surpresa e... Infelizmente, ele é só mais um na estatística. Mais um na estatística. E a gente vai perdendo quem a gente ama, né? Os familiares, amigos, parentes, infelizmente. Por isso que eu acho que é a oportunidade que a gente tem em tentar uma mudança, né? Porque já que do jeito que tá, não tá bom, não tá dando certo. Então, acho que é a oportunidade da gente tentar um caminho diferente. One of Jair Bolsonaro's priorities, to grant military police the right to kill an armed suspect without risking legal action. Everybody here is in favor. Over 100 policemen and women have been killed in Rio de Janeiro since the beginning of the year. Tem pessoas de bem que moram naquela localidade. Então, a polícia militar vai continuar entrando, vai continuar trabalhando em qualquer região. Mas o risco operacional, ele é alto. Hoje a gente precisa de uma preocupação nacional de segurança. A gente sabe que a partir do dia 1º de janeiro, começa uma nova jornada, novos pleitos, novos anseios, novos desejos da população. With Jair Bolsonaro's victory, the military makes a triumphant entrance into politics. This success comes from a very discreet, influential group, the Bullet Caucus. The president has assigned several key positions in his government to army generals, and over 100 military deputies now sit in the National Congress. What will they do now they are in power? To understand fully, one must take a look at history. Colonel Renato Ustra, a former paratrooper just like the president, wants revenge. His brother, Carlos Alberto, now deceased, is known to have been a persecutor in the military dictatorship that ruled Brazil from 1964 to 1985. Former president Dilma Rousseff, a left-wing activist, was tortured by Colonel Ustra. He is held responsible for the disappearance of dozens of resistance fighters and trade unionists. Nowadays, military personnel benefit from an amnesty for these crimes committed during the dictatorship. Colonel Ustra faced his victims only once, during the Truth Commission's work. Faço a careação com esse terrorista. Não faço! Eu não sou terrorista, viu, coronel? Terrorista é o senhor, torturador. Terrorista é o senhor. O senhor é terrorista. Eu não sou terrorista. Eu sou brasileiro de bem. E o senhor é torturador terrorista. Deputado Jair Bolsonaro, do PSC. At the time of Dilma Rousseff's dismissal in 2016, Jair Bolsonaro provoked controversy by paying tribute to Colonel Ustra. A message directed at those nostalgic for the dictatorship, 2 years before the presidential election.
danado. Ele, Bolsonaro, é danado. Ele falou que contra o comunismo, pela família, pela tradição, por tudo. Voto pro Luiz, meu irmão. Então, por isso que nós somos gratos a ele. Meu irmão foi muito tripudiado. Nesse dia de glória para o povo brasileiro... Ele é um homem corajoso. Porque ele não tem cócega, ele olha no olho e diz. Ele, a verdade é que ele fala o que o povo quer ouvir. A fala, a linguagem dele é a linguagem do povo. Jair Bolsonaro declared openly in 2016 that the dictatorship's mistake was to torture people and not kill them. Ninguém combate terrorismo com flores. Combate com o quê? Se eles são fortes, atacam, você tem que atacar no mesmo nível. A tortura, se existe, ela foi esporádica. O exército nunca, nunca, nunca estimulou a tortura. O Bolsonaro, Coronel Usta e o general comandante da escola. O exército jamais usa arma para voltar ao poder. Nem era bom, porque o preço é muito caro, o desgaste é muito grande. Agora, como voltou pelo voto, vontade popular. Agora foi escolhido. 60 milhões. É gente para danar. Ustra's brother wrote a book about his actions during the military regime. The Suffocated Truth became a reference for the new president and for those nostalgic for the dictatorship. The story exonerates military personnel for their crimes. Tá aqui, ó. A história que a esquerda não quer que o Brasil conheça. Essa aqui é a 11ª, mas já está na 15ª. É o meu livro de cabeceira. O Bolsonaro tem o maior respeito porque ele conhece, ele lutou contra o comunismo, e o meu irmão foi a pessoa que mais lutou e mais êxito teve e foi o mais sacrificado. Não, agora acabou. A book that recalls Brazil's darkest hours, the fight between military putschists and communists. An incomplete vision of history, now accepted by the country's leading figures. The military have traded in their uniform for a suit and tie, but in Brasilia, they have become ubiquitous. This is Jair Bolsonaro's vice president, Reserve General Hamilton Mourão. Before the election, he proposed a coup in the event of anarchy in the country. Pode colocar uma poltrona para ti aqui do lado. Tá bom, fica. Ah, cadeira. E aí, tudo bem? François Cardona, TV Parlamentar. Prazer. François Cardona, prazer, general. Prazer. Tá, tudo bem. Por nos receber. Muito nada. Trabalho. Nada, tranquilo. Ah. Sem problemas. É? Vida de militar no poder político. Nada, isso aí é calmo e sereno. Sem problemas. He has granted us this interview, a rare opportunity, but he is on his guard. He has learned to keep his speech in check. Fora, teve muitas críticas sobre justamente possível problema de autoritarismo, de neofascismo, até se falou na imprensa internacional. Quando você recebeu isso, você pensou o quê? Pensei que a imprensa internacional desconhece o Brasil e desconhece o Bolsonaro, né? Eu acho que a imprensa internacional, ela se pautou pela opinião de pessoas que estavam do lado oposto ao nosso, né, e que fizeram um mau serviço ao país buscando transmitir algo que não é a verdade. Ou seja, você não está com nenhuma preocupação desse lado de autoritarismo, justamente porque tem mais militar no poder, para você não tem problema. Mas a Constituição é clara, a Constituição ela traça limites ao poder executivo. Isso aqui não é o Império do Brasil, né, onde o rei foi... Nada, o presidente foi eleito, não é, com os direitos que ele tem e com uma gama de deveres muito maiores do que esses direitos. Na época, alguns meses atrás, justamente você chamou os militares para pegar o poder
No final, foi isso que aconteceu? Não, na realidade, nós fomos eleitos, né? É totalmente diferente. E o que eu fui perguntado algum tempo atrás foi, eu me referi a uma situação hipotética de caos do país, né? Que aí, se ele talvez fosse necessário, alguma solução distinta. Mas não foi o caso, né? E efetivamente, o que, que ocorreu? Fomos eleitos, então agora vamos tocar o barco. Deu esse livro? Sim, é, que A Verdade Sufocada. Isso. Você conhece esse Conheço, livro? Conheço, lógico. Porque justamente esse livro é uma das referências para muitos militares aqui no Brasil, tanto como para o presidente Jair Bolsonaro. Não, o que acontece é o período, né, que nós chamamos aí da luta armada, né? Esse livro conta a história do lado das forças da lei. Né? Então ele serve como, digamos assim, como fonte de consulta quando você quer saber como ocorreram aqueles fatos naquele período. E sobre as preocupações que surgiram depois da eleição, sobre o movimento do ativismo gay, o que você acha justamente que vai acontecer nesses próximos anos? Eu acho que não vai acontecer nada, a lei é clara, né? Aqui a pessoa no Brasil é livre para viver da forma que ela quer e deseja, né? Ninguém vai obstruir, né, a sua maneira de viver. Então, na realidade, isso até foi um terrorismo feito por determinada parcela de pessoas esclarecidas, né, ou ditas esclarecidas, né, que levaram uma palavra diferente aí para a comunidade internacional. Ah, você acha que não tem base realmente para se preocupar? Pois, em absoluto, né, eu até tenho dito. Né, num país com 13 milhões de desempregados, com 60 mil pessoas sendo assassinadas por ano, com hospitais que não funcionam, com estradas esburacadas, com escolas com problemas, eu vou estar preocupado com ativismo gay? Isso é uma questão dos costumes. E os costumes, eles evoluem ou involuem de acordo com o momento e a trajetória da história. Over recent years, pastors and soldiers have been working patiently behind the scenes. From now on, the Bibles and bullets will work hand in hand with our third group of influence, the agro-industrialists. This lobby of major agricultural exporters generates nearly a quarter of the national GDP. Here, they are in a meeting in Brasilia. A few weeks before Jair Bolsonaro's inauguration, negotiations are going well. At the heart of their project, the Amazon rainforest. They want to make it more commercially exploitable. The president has just made their leader, Teresa Cristina, Minister of Agriculture. There she is. Mas eu acredito que a Teresa, ela reflete toda a ansiedade, toda a vontade, toda a determinação de que os parlamentares do setor anseiam. Dia que você vai começar a ação? Marcos Montes is the Minister of Agriculture's right-hand man. Deforestation in the Amazon does not worry him at all. Ilegalidades acontecem em todos os lugares, no mundo inteiro. E se existe ilegalidade como esse, que existe um pequeno desmatamento, ele tem que ser coibido e tem que ser punido. E as pessoas que fizerem têm que pagar por isso. Agora, dentro dos limites que a nossa legislação permite, e mesmo com isso o Brasil preserva 65%, diferentemente dos países, a França, a Noruega, qualquer outro país que não tem preservação ambiental absolutamente nenhuma. He is counting on the Bullet Caucus to support the cause from within Bolsonaro's future government. O exército tem dentro dos seus quadros gente altamente preparada que estão sendo aproveitadas. Ele pode ser o precursor, o que iniciou o aproveitamento dessas pessoas de qualidade dentro de um governo. É que nós precisamos buscar em toda a sociedade representantes para dar ao Brasil essa construção de um país que todos nós sonhamos. Valdir Colato is one of Bolsonaro's closest advisors. He's working to relax the regulations that limit the expansion of agribusiness in the Amazon.
nós temos hoje apenas 7% do Brasil plantado. Né? Outros países têm 13%, 15%, 30%, 40%. Nós temos 7% só. Nós queremos plantar o Brasil. O que, que nós queremos? Queremos que a Amazônia seja 20% plantada. Não sei por que, que tem essa história de que o Brasil está destruindo. Não, o Brasil está preservando. Outros países não preservaram e hoje estão nos cobrando. Então, nós temos, sim, a nossa floresta aqui. Se nos pagarem, né, para que o agricultor possa ser o preservador, nós vamos continuar sendo o pulmão do mundo como o povo quer. Under Bolsonaro's government, the Amazon is in more danger than ever before. A green ocean, almost 3 million square miles of rainforest, of which 60% is found in Brazil. Illegal deforestation is growing rapidly. In 30 years, it has shrunk by almost a quarter. That's an area two times the size of France. In these satellite images, the lighter, deforested areas are relentlessly eating away at the rainforest. Indigenous populations are the primary victims. Thousands of them have gathered in Brasilia, the capital, to defend their land before Congress. ...207 indigenous peoples and environmental activists were killed in the Amazon in 2017 amid public indifference. This demonstration of strength was severely repressed. 2 years later, Jair Bolsonaro's government is preparing to legalize the deforestation of huge areas of rainforest. There is growing concern amongst the opposition. There is large and solid majority in Congress who will support Bolsonaro's proposed legislation. A few weeks after his election, the right is coming around to his views, whilst a divided left struggled to come together. Defenders of human rights, racial and gender minorities know that dark moments await their country. Eles pretendem avançar a fronteira agrícola para o interior das áreas indígenas, áreas de quilombola, Amazônia legal, regiões do Pantanal que até agora ainda estão protegidas, flexibilizar a legislação ambiental para permitir um processo mais fácil para a comercialização no Brasil de produtos que são proibidos hoje, muitos deles que já foram banidos nos Estados Unidos e na Europa, que eles querem utilizar o Brasil como lixo. Ele teve voto e isso dá legitimidade para ele fazer uma política muito agressiva em relação à questão dos direitos humanos. Socialistas, comunistas, defensores de direitos humanos, lutadores sociais de uma forma geral, são alvos preferenciais. Seus dirigentes hoje, com certeza, correm risco de vida e deverá haver uma ação repressiva muito forte por parte do futuro governo em cima das lideranças e integrantes desses movimentos. Throughout his campaign, Jair Bolsonaro vowed to cut public funding to all minority organizations. The Labour Party are calling for a resistance movement. Eu penso que nós estamos vivenciando uma volta ao fascismo.
E o fascismo perdendo a modéstia. O fascismo perdeu a modéstia, está se mostrando como é, tirou as roupas, tirou todo o disfarce e está passeando faceiro nas estruturas sociais e neste parlamento brasileiro. Nós achamos que havia tanta caricatura numa candidatura como de Bolsonaro, com uma candidatura tão tosca, tão grosseira, que nós não entendemos que o fascismo vai brotando seus ovos e os ovos de serpente vão originar serpentes e nós precisamos enfrentar. Então é preciso que nós não menosprezemos nenhuma das expressões fascistas para defender a liberdade. Jair Bolsonaro's victory has already begun to fuel expansionist fever among soybean, coffee and cattle farmers. With a herd of 215 million, Brazil is the world's second largest producer of meat. Large landowners own almost half of the agricultural land, a situation which the landless workers movement, created almost 50 years ago, denounces. This movement is made up of 350,000 families, now sworn enemies of Jair Bolsonaro. Presidente que junto ao parlamento brasileiro tipifique como terrorismo as ações do MST. This was his campaign promise. He also vowed that any protest would be severely crushed. Invasores de um terreno e seguranças do proprietário do terreno. Aqui já houve tiros, eles estão disparando os tiros, soltando foguete em direção dos seguranças. The Campo do Maio region has become a clear target for the new government's strict policy. 450 families are being threatened with eviction. They live on a property occupied by the landless workers' movement. These farmers have been growing coffee here for the past 20 years after the land was abandoned in the early 90s. 4,000 hectares producing over 500 tons of organic coffee per year. Ricarda Gonçalves, 69 years old, is their leader. Their extremely wealthy neighbor, the country's largest coffee producer, has decided to purchase the property. Olá, meninada. Luciana Ribeira, 45 years old, is a mother of three. Muita gente quer a terra para arrendamento e nós não quer isso. Nós quer para nós sobreviver em cima dela, trabalhando e colhendo e criando nossos filhos. Olha o exemplo aí, ó. Turminha grande, já tudo trabalhando na roça. Na cidade grande você não vê isso aí. Aqui é o lugar de resistência, aqui tem que ter muita garra para resistir. No futuro, se Deus quiser, ela vai ser minha, porque eu estou lutando para isso, né? Luciana and her fellow activists have no title deeds. They know that the new government will do everything in its power to evict them. Falando que a gente era vandalismo, terrorista, e nós não é nada disso aí. Nós não é. A gente luta por uma coisa digna, né? Um direito nosso. Porque se você vê uma terra dessa produtiva, abandonada, só com braquiária, você chega e planta as coisas e ela progrede para frente, nós não somos terroristas. Nós estamos resgatando uma cultura. Nós não vamos viver mais democraticamente como nós vivíamos. Você está vendo que o Bolsonaro está montando a equipe dele.
Ele está indo lá no passado resgatando os generais, os coronéis aposentados para pôr no governo dele. Então ele já está dizendo claramente, o meu governo será um governo de ditadura mesmo, né, militar. Essa é a minha visão, porque eu já vivi uma ditadura. Olha, esta casa, ela está sendo levantada de novo, porque ela foi toda destruída, toda queimada. Dá para você ver por esses batentes ainda, cheio de carvão. Ricarda's house was destroyed in 2017. The price she paid for fighting on behalf of the Campo do Maio farmers. Da forma assim, ela não perde por esperar, qualquer hora ela vai ver o que acontece, esses tipos de coisas. Pessoas amando dos latifundiários. Porque eu não tenho medo, eu dou minha cara a tapa, eu estou sempre na luta, não tenho. Né? Estou sempre lutando, então. Você causa isso nas pessoas, né? Indignação. E medo de te... E colocar medo na gente para a gente deixar do que faz. Ricarda has received numerous death threats and fears the situation will get worse. Tem que exterminar com o MST, tem que exterminar com o PT. E gerando muita violência. Ele desperta a violência nas pessoas. Então, de repente, pode se transformar uma situação muito desagradável no Campo do Meio. Their camp was dismantled in 2009 with the help of the town council, but they rebuilt everything. Luciana and her children have nowhere else to go. Foi o que? Mês passado que chegou um monte de carro de polícia, já todo mundo o já ficou com medo de... O dia que o juiz veio, menina, o juiz veio, já, pra, já veio, criança, todo mundo com medo de a polícia bater. Quando o juiz veio, ele trouxe até choque aqui. Foi, trouxe. Veio com choque, veio tudo. Não, mais contei. E a gente... Jair Bolsonaro's election has put their future plans into question. Aí fui pra Campinas. Porque vindo esses loucos que já tá assumindo aí o poder, a gente tem que estar preparado pra tudo. Pra tudo mesmo. E aí se junta com esse desalmado que tem aqui do nosso lado, que é o Giovano João Faria da Vida, e um prefeito da cidade, que nós ainda vai ter que aturar ele mais 2 anos, nós temos que preparar para tudo mesmo. A few days earlier, these 2,000 farmers were granted a reprieve. A judge ruled that they could stay for the time being. But this decision could be revoked by another judge at any time. The Landless Workers Movement has decided to hold a public hearing at the town hall. The farmers want to prove that their activities are economically beneficial to the region. Hoje é um dia muito importante para nós. Vai ser nossa audiência pública aqui em Campo do Meio para demonstrar que nós estamos aqui, firme e forte. Na uma escola que é um braço da José Mesquita Neto. Mas a vitória foi da união dos trabalhadores, da união dos acampados e assentados. The mayor refused to attend the hearing. He will not be taking a stand on their behalf. Lentamente, subjugando os trabalhadores, né? Cada vez retirando mais direitos, e agora temos prova disso. Teve várias mexidas na nossa legislação trabalhista, os trabalhadores perderam muitos direitos, e aqui ainda continua uma resistência. Esse quilombo quanto grande, ele é uma prova da resistência dos trabalhadores, da união dos trabalhadores, e é um alvo preferencial dos grandes fazendeiros. Grupo de mulheres raízes da terra. Aqui, Campo do Meio, nem o apoio nós não temos do nosso prefeito, porque nós somos 450 famílias.
Muitos companheiros que estão aqui nessa sala hoje são alfabetizados porque passaram por esse trabalho junto com a gente. A gente vem hoje aqui mostrar que somos trabalhadores, somos homens e mulheres honrados, que junto, todos, nós lutamos dia a dia. A luta continua. These farmers have nothing to lose, save the land that doesn't belong to them. With Bolsonaro as president, will these men and women be declared terrorists? A gente não vai deixar ver um sonho da gente destruir e dos nossos filhos também destruir. Assim, de graça e braço cruzado, ninguém vai ver isso. With Jair Bolsonaro in power, how far will the military, landowners, and evangelicals go? The United Triple B forces, beef, Bibles, and bullets. Under their influence, Brazil looks set to face some dark days.